quer ver? Filmando. Aí tá pra filmar, você quer tirar foto ou filmar? Já tá filmando? Não, já apertou lá? Já apertei. Beleza. filmando, ó. Bruno, excelente, eu tô aqui com a personalidade fantástica, embaçadinho comigo aqui, ser humano de uma categoria, de uma educação, de um respeito, de um entendimento magnífico. Tadeu, boa tarde, Tadeu. Prazer mais uma vez, poder estar aqui contigo, né? Sei que é um baluarte aqui na cidade, um grande comunicador. Boa tarde a todos vocês da Liga Paulista, do Jet Ski. É um imenso prazer de tê-los aqui em nossa casa novamente, junto com a prefeitura.